Porra é essa aqui? Mata-mata. Ih, tem uma mata-mata. Marquei o lugar, hein? Não entra em nada, não. Me segue. Já aí, entrei. Cadê? Ah, vai tomar no cu, velho. Você foi em missão, mano. Não, saí. Boa. Cadê? Eu não carro. Eu tô na rua aqui, ó. Eu tô entrando no carro. SO7. Seu carro tá todo zoado. Ah, mas ele anda ainda. Eu roubo o na rua. Bora. Não vai ativar essa loucura. Quando eu falar parou... Quando eu falar parou, parou, porque eu quero roubar um carro novo, hein. É 6 km o bagulho, hein? É longe. Vem no meu carro, porra. Não, tá de boa. O carro só tá lá pra trás, lá, coitadinho. É, eu tava no mato ainda. Aqui vai entrar à direita aqui, ó. Entrar à direita aqui na próxima. Eu vou ter que roubar um carro, velho. Vou esperar você aqui, vai, Sete. Vem aqui no meu carro, porra. Não, tá de boa. Vai indo. Vai, você nem sabe onde a gente virou. Eu não sei, não tem mapa não, né? Então vai embora, Raio. Vamos ver se ele vai achar a gente. Caralho, ele tá vindo pelo lugar que não tem como ele vir, velho. Ah, ele passou no... Olha aí! Cadê ele? Passou voado na rua. Não tem como, rapaz. Quem não tem como? Quem, então bora. Eu não coloquei isso aí em câmera lenta, eu só Sete chegando em câmera lenta. Ai, caralho. Não tem como? Eu meti por cima do guarda-reio ali. Pode ir reto aí. Eu tenho que roubar outro carro, velho. Meu carro tá muito fodido. Caralho. Esses caras que não sabem dirigir é foda, né? Sabe dirigir o que? Eu acabei com a gangue atropelando, filho. Você morreu 2 vezes. Bateu um monte. Aquilo, velho. Ih, bugou o fone do Hayashi agora? Meu fone? Foi, deu uma bugada mesmo. Já voltou, não, já bugada. Voltou, mas deu uma robotizada. Internet. Olha o Hayashi batendo. Como que você... No bando. Como você... Aí dá uma reduzida aí que eu vou roubar um carro aqui. Aí, para aí, Hayashi, para aí. Gostamento, né, Racha? Vai atrapalhar o trânsito agora? Você não sabe dirigir, porra? Você não sabe dirigir, porra? Vou até ligar o pisca-alerta aqui. O teu carro tá mais inteiro que o meu, eu preciso, muito obrigado. O meu nem tem mais nem luz, velho. Pode ir, tô chegando. Galera, Hayashi. Nem deu seta pra entrar. Ah, outro buzinado. Não tem seta, velho. Tá vendo que as luzes tá tudo destruída. Dá um tirinho no carro da frente aqui, de boa. Qual foi, mané? Tá no cu, mano. E ela, o maluco, mandou uma mensagem pra mim, desconhecido. Se fudeu com a galera errada, perdeu. Como assim, velho? Se fudeu. Ó, foi posto uma recompensa na minha cabeça, velho. Um barão. Pronto. Ah, cara, vou foda, é uma gangue, Vou chegar lá nesse helicóptero, velho. Tô com vocês e não abro, hein. Ah, cada um por si aqui, filho. Não tá cada um num carro? Aí o carro de vocês corre muito mais, velho. Ih, rodei. Ei, caralho, hein. É só vir retão. Só. Vai lá no aeroporto, né? Não, pior que não. Ó, vai entrar na direita ali na frente. Você sabe onde tem um helicóptero? É onde eu tô indo agora, porra. No negócio da polícia, é só por uma escadinha. Que negócio da polícia? Qualquer posto da polícia, assim, que tem um L ponto em cima, você sobe na pela escadinha sem a polícia te ver, entendeu? Nossa, vocês já estão muito longe, velho. Conseguiram a racha aqui. Eu tô tentando seguir. É por aqui. Hayashi vira buzinando. Será que tá fazendo força no controle? Eu não, você tá louco? E ó, tem um player aqui perto aqui, ó. Entra aqui. Ah, caralho, é bom que você avisa, né? Tá ali, é nóis. Calma aí, espera chegar, porra. É nóis. Vem logo, mano, antes que alguém chegue aqui. Deixa que eu vi na pilota, Já tô no piloto já, mano. Não, você não vai pilotar igual o Vina, velho. Mas a gente não vai ficar pilotando essa porra. Cadê vocês? Um caça. Aqui, SO7, desce aqui, porra. Vem logo que eu vou... A gente vai te buscar, SO7. Não, que buscar, velho. Depois eu estouro essa porra lá no meio da rua. É, não sabe dirigir? Porra, não vou pousar no meio da rua ali. Ih, não dá pra pular ainda, aqui. Né, ai, cacete. Estoura essa grade aí, mano. Não, eu tô de a pé. Calma aí, tio, tô chegando. Deixa eu já ir marcando a base militar aqui, então. E vocês estacionaram o carrinho e tudo aqui do lado? Eu derrubei a grade e parei o carro, velho. Quem sabe dirigir sabe, né? Acho que é aqui. Cheguei, lá em cima. Cheguei, calma aí. Porra. Acho que é aqui mesmo, John. Boa, vai sentadinho na garupa, isso. Ah, vou sentadinho do lado ali, que vacilo. Eu posso ir atirando, ó. Tá, daí lá na base, eu acho que tem vários caças, velho. A gente só tem que achar as posições antes de entrar. E aí cada um rouba um, sacou? Mas você tá ligado que na hora que você voar sobre o caça, você, sobre a base, já vai ativar a polícia, né? Pior, não, mas tem um bugzinho, velho, que às vezes dá demora pra perceber. Olha lá, o Hayashi, bugzinho. Na verdade, eu não sei se é bug. Eu sei que às vezes acontece dela não te perceber. Principalmente se você voar abaixo. Não sei se vai funcionar, mas vamos tentar. Ah, não. Se você voar abaixo, você tá abaixo do radar deles. Pois é. Não fez a missão no jogo, mesmo você estando dentro, tá ligado? Não, eu sei, mas mesmo você estando dentro, tá ligado? Pô, para aí no golfe. Vamos jogar um golfezinho aí. Aqui joga golfe, velho. A gente perde o... É, o Hayashi tá lagando muito, mano. Olha, a recompensa de 7 mil, velho. O cara ganhou, velho. Em cima do minimapa. Não, pra mim não apareceu. Unreal não sei quem matou quem. Não sei quem, mas a recompensa de 7 mil foi... Ah, deve ser por causa da missão que só 7 iniciou ali, deve ficar aparecendo só pra ele, essa porra. Só não, já tinha aparecido antes, pô. Olha lá, quem colocou nessa câmera aí? Foi sozinho, mudou aqui pra mim também. É porque eu fiquei sem mexer no controle. Tá, ó, já é ali na frente, ali já, ó. Voar mais baixo. Mais baixo. Caça fica do outro lado, vai por fora, calma. Vai pela esquerda aí. É, passa por baixo da ponte pra ganhar aquele achievement. Porra. Não faz isso, o Hayashi não sabe fazer isso não. Vai pelo túnel. Tem um achievement que é pra ir pelo túnel. É sério. Não entra ainda não. Tem que dar uma olhada. Vão olhando, vocês que não estão dirigindo, fica virando a câmera aí pra vocês verem se vocês acham algum caça. Não tem, eu tô olhando, não tem caça não. É porque às vezes também não aparece por causa que tá muito longe. Olha, ele fica nessa reta aí ele fica. Não tem nada. Ali. Nada. Na direita deve ter. Agora entra, filho, Calma. Não vi nada. Olhar melhor, não vi nada. Ó, tá vendo? Calma aí. Eles ficam perto da pista de decolagem, né, porra? Essa garagem na minha frente aqui, ó. Na minha frente ali fica um. Agora... É, então ali tem um. Mas o caça só cabe um, velho. Tem que achar mais caças, entendeu? Não tem nada aqui não, Hayashi. Pode dar a volta aí. Isso, entra na base militar. Aí eu entrei. Caralho, foda. Entrou e já tamo com 4 estrelinhas, filho. Agora foge, né, mano? Agora foge? Vai pra montanha. Aí já escapamos, já. Mas entra na montanha e abaixa o helicóptero bem aí. Entra na montanha é foda. É, aí tá na direção da montanha. Aí a polícia, os helicópteros da polícia aí. A Ash não é bom piloto não, filho. Mano, eles apareceram do nada, velho. Atira neles aí, velho. É com pistola? É, vou gastar tiro. Eles não são bons. Não dá pra atirar não. Dá sim. Eu não tô conseguindo atirar não. Tem 4 helicópteros, velho, tem 4. Cara, eu já tenho paraquedas já. E ela subiu de nível. Vou pular. Será que se eu pular eu pego um paraquedas? Escapei, calma. Abaixa esse helicóptero aí, filho. Calma. Se eu abaixar muito, os carros detectam. Agora é só torcer pra não aparecer outro helicóptero no horizonte. Ali, ó. Já apareceu outro, já. Mentiroso. Pousa no helicóptero no topo da montanha ali, filho. Fugiu. Quando o cara é boss, né, mano? Aí, bora. Volta lá agora de novo. O cara é boss, tá dando cagada aí? Cagada nada. Escapei lá que é boss aqui. Jogo pausado, quem tá com o jogo pausado aí? Sou 7. Tava olhando o minimapa. Só se um de vocês descer e ver se tem um na garagem lá. Se tiver, beleza, se não tiver, você se fode. Porque eu não vou esperar você voltar, não. Não, eu desço. Você desce? Eu ia descer. Eu tenho paraquedas aqui, eu acho. Não, mas eu tenho que te deixar lá. Se você cair de paraquedas, você morre, velho. Até você cair, os caras te mataram já. Aqui é piloto de fuga, rapaz, de todos os transportes possíveis. Todos os transportes. Tá, eu vou lá na frente. Não vai entrar na base de novo, Hayashi. Eu vou entrar, mas eu tenho que entrar, senão não deixo... Ó, tá vendo? Eu tô voando baixinho, ó. Mais baixo. Ainda. Ali, ó, tem um caça aqui, ali, ó. Tem um caça aqui, ó. Pula um aí já. Já pulei. Vai morrer, idiota. Não. Eu vou levar você pro outro lá, Nossa, vai, corre até o caso, corre ali, até o caso. Tô tomando tiro, tô tomando tiro. Ali atrás. Morri. Ah, falou. Vai. Tô vazando daqui agora. Caralho, tô longe do caça. Caralho, fudeu, tô muito longe. Volta aqui, Hayashi. Ah, agora você fala isso. Aí, me pega aqui, eu tô vendo um helicóptero aqui. Não tinha um dentro da garagem, desce, olha, só baixar, fica parado, só baixar. Tá passando em cima de mim. Tô descendo, velho, calma. Volta, socorro. Cadê você? Eu vou entrar no caso, mas eu vou morrer. Eu vou morrer. Quase quebrou o helicóptero. Caralho. Morri, tem 4 piscando aqui. Se eu pousar devagarzinho, não dá tempo. Caralho, pousa aqui, vocês estão aqui perto, vocês estão aqui perto. Não, volta aqui. Volta, missão soldado Ryan. Calma aí, velho, calma aí. Não, missão soldado Ryan, vem. Não pousa igual você pousou da outra vez, não, senão já era o helicóptero. Aí. Calma. Caralho, missão soldado Ryan. Aí. Seu bloco. Caralho, fica parado de andar. Esse daqui não foi um pouso tão violento assim. Olha ali, recompensa de 5.000 foi posta a cabeça de Holy Beach alguma coisa. Aqui não apareceu, vai embora. Também não, já escapamos da polícia já. Então volta lá que eu quero roubar esse caça. Já escapou da polícia ali embaixo. Eu tô ligado. Vai na reta aí, Rafa, tem um rastro. Não, peraí, você conseguiu ver se tinha um dentro da garagem? Não tinha, só tinha aquele do lado de fora. Só tinha aqueles dois, então. É, para ali, aqui, tem na nossa 91, para ali que eu vou descer e buscar. Tô ligado. Mas para perto, porra. Ah, fudeu. Para perto. Tem dois, para perto. Vai, desce, pula. Pulei. Já foi, cara, vai pro outro. Baixa. Você quer roubar o caça mesmo? Eu desci. Nossa, eu tô de paraquedas agora. Agora vocês se viram aí. Eu tô entrando. Tem um outro aqui, mano. Nossa, eu consegui roubar, isso vai ser muito épico. Eu vou entrar. Entrei. Tô decolando. Entrei no caça. Puta merda, vai. Decolei. Nossa, ele quebra o vidro ainda, velho. Aí, vai. Tô fugindo com caça. Enquanto vocês aonde? Ah, meu personagem é lento, velho. Nossa, explodiu o caça! Puta, se eu decolar. Eu decolei muito epicamente, meu caça. Eu explodi o caça, nossa, cara. Caralho, eu perdi uma hélice. Ai, nossa. Uma hélice morreu. Eu perdi uma asa, velho. O meu caça ficou com uma asa só. Aí ele não decolou. Mas tá voando ainda? Não, eu morri. Velho, dá pra gente fazer... Onde você tá, Hayashi? Eu nasci aqui, ó, pertinho aqui. Mas a gente perdeu ele aqui, você aqui. Véio. É, lá, quer entrar de a pé? Quer entrar de a pé? Tá na fugitividade aqui, o Vina. Que helicóptero é aquele ali? Ah, é da polícia, né? Mano, quase que a gente fez uma epicidade de conseguir os 3 sair com caça, velho. Cara, já pensou a gente... Vamos tentar de novo, os 3? Vamos, mas a gente precisa roubar outro helicóptero, velho.